você não vai morrer. Eu não sei o que você tá passando, eu não sei o que te levou a isso que você tá querendo agora, mas não é a solução. Não ajuda em nada você querer morrer. A solução agora é você afastar um pouco, ficar sozinha, desligar a internet, deitar e pensar nos motivos que te fizeram conseguir até hoje. E você já passou por coisas piores, já passou por momentos piores, situações piores. E você conseguiu, você tá aqui hoje. E isso que importa. E quando você quiser parar, lembra de todos os motivos que te fizeram continuar até agora. E continue por eles, porque você é incrível. Eu não te conheço pessoalmente, mas eu sei que você é incrível. E que eu te amo, e Deus te ama também. E que o seu lugar aqui com a gente, na hora que Deus achar que você tem que ir, você vai. E não adianta você querer antecipar a sua ida, que não ajuda, meu amor, tá?